Seres poderosos compostos por camadas de carcaças que têm poderes derivados de concentração e leveza. A levitação e defesa. Pronto pra atacar, desavanteando estrela polar. Com meu campo de força você vai desistir. Com uma grande chance faço uma subir. Não pode me atacar nem me machucar, porque de qualquer jeito eu vou me regenerar. Porque eu sou perfeito e sem uma falta de cura mental. Pode pedir socorro porque eu sou uma estrela polar. Desavanteando o campo de força. Melhor desistir, seu cabeça oca. Com o relógio no meu peito, te mostro quem é o seu perfeito. Levantando me movendo tudo que é metal. Eu sou uma estrela polar. De quem para minha raça é maior. Manipulando tudo que estiver na minha frente. Galileano pronto pra salvar toda essa gente. A gravidade está ao meu favor. Se mexer com um amigo vai correr seu terror. Eu vou te levitar, vou te levantar. Com esse poder te faz flutuar. A levitação é ter de concentração. Se você me interromper, te mostro o que é o chão. Você não vai me atacar, isso é certeza. Você não vai conseguir fugir da natureza. Como um planeta em órbita, gravidade é um dom. Movimento com as mãos, gravata aqui é o mundo. Levitação, concentração, gravidade. Chama o gravator. Seres poderosos compostos por camadas de carcaças que têm poderes derivados de concentração e leveza. A levitação e defesa. Se o mal atacar, vamos gravitacionar. Se o bem persistir, vamos comemorar. Nascemos com um dom e vamos usar ele para proteger esse mundo do mal. É certeza, concentração e leveza, levitação e defesa.